treta. Aí o Felipe Campos ela voltou. Defendendo a Nescafé. Por que ele não me defendeu também? Porque basta, Juju vem de uma comunidade. Eu também vim de uma comunidade. Eu também sou preta, favelada. Inclusive, ela não só como quis me rebaixar, me chamando de analfabeta, como mais da metade da população do Brasil, também analfabeta, preta e favelada, e não tem condições de ter um estudo. Ela é arrogante, ela é prepotente. Nossa. Ela se acha melhor do que até as prostitutas. Ela quis rebaixar várias meninas trans, travestis se prostituem, porque elas não têm acesso ao trabalho e à educação. E a Jojo rebaixou essa classe também. Tá defendendo ela por quê, assim? Quanto que ela tá te pagando? Bora defender também o analfabetismo, as mulheres pretas, travestis, a Jojo esculacha todo mundo e você não fala nada. Ela, nesse café, ela é arrogante, ela é soberba, porque ela ganhou um prêmio, tem um pouco de dinheiro, ela gosta de pisar nas pessoas que tem menos, chamando as pessoas de rata molhada, de prostituta de 20 reais, de analfabeta. Vambora, me defende também. O que a Valma Chiori tá fazendo com ela foi o que ela fez comigo e fez com várias meninas faveladas, que ela vai na porta menosprezar e rebaixar quem é, como ela me chamou, de fudida que não tem dinheiro. Bom, agora vai começar os ataques dela, né, pra Jojo Todinho, porque é essa o hype dela, né? E assim, agora a gente sabe quem é Cariúcha, né? Porque até então ninguém conhecia de fato se era verdade o que ela falava da Jojo ou não. Porque ficava em cota, mas agora o público conhece quem é Cariúcha, né? Então vai ficar difícil acreditar no que ela fala agora. Mas sobre o Felipe Campos, eu particularmente não... Tem coisas que eu gosto e coisas que eu não gosto. Mas enfim, cara, o que é que vocês acham de tudo isso? Vocês concordam com Cariúcha? Deixa nos comentários. E se não concorda, também deixa nos comentários. Eu particularmente, muitas coisas aí da Cariúcha eu não curto, mas também vai haver coisas que eu vou curtir também, porque é ser humano e a gente não pode só atirar pedras, né? Quem somos nós pra julgar? Deixa aí nos comentários o que você acha.